O primeiro time brasileiro a ir ao Major de CSGO era composto por Fallen, Fer, Boltz, ZQK e Steel, praticamente sem salário, sem grandes patrocinadores e sem muita ajuda da própria organização. Como esse time conseguiu chegar lá, mesmo sem ter dinheiro? Graças a estar há muitos anos no mercado, tendo centenas de usuários acessando diariamente, o CSGO Fest está disponibilizando um cupom exclusivo aqui do canal. Quem usar ele vai ganhar 10% de bônus em qualquer depósito e ainda vai ganhar uma caixa grátis. O site tem diversos modos de jogo, sorteios de skins com frequência e muito mais. Acesse o CSGO Fest no comentário fixado embaixo desse vídeo. Faça seu registro e escolha o método de pagamento de sua preferência para fazer seu primeiro depósito. Eles têm uma ótima equipe de suporte e muito mais para você conhecer. Acesse o site deles agora mesmo no comentário fixado aqui embaixo e faça seu registro hoje mesmo. Seja bem-vindo ao canal Scout FPS, eu sou o Yasuki. Nesse vídeo eu vou contar como foi a trajetória dos primeiros jogadores brasileiros a conseguir uma vaga para um Major. Se você gosta desse estilo de conteúdo, inscreva-se agora aqui no canal. Muita gente vem assistindo os últimos vídeos, mas não está inscrito. É só clicar ali que você vai estar ajudando o canal e recebendo os próximos conteúdos. Bom, a primeira coisa que você precisa saber é que naquela época não existia sequer um qualificatório sul-americano que desse vaga para os torneios patrocinados pela Valve. No ano de 2015, após participar de dois campeonatos nos Estados Unidos, a Kabum TD recebeu um convite para qualificatório offline da ESL ONE Katowice, o primeiro Major daquele ano. Agora eu preciso entender um pouco do contexto desse convite e de como era o cenário mundial naquela época. O cenário de CSGO na Europa e Estados Unidos já estava em um nível que pode ser considerado consolidado. Já haviam ocorrido quatro Majors, com os vencedores sendo Fnatic, Virtus Pro, NiP e Team LDLC. Porém, existia uma região que adorava Counter-Strike, tinha bons jogadores e estava isolada do resto do mundo. Essa região você já conhece, era América do Sul. Participando de torneios regionais e com a esperança de um dia poder viver disso, era quase uma loucura jogar CSGO profissionalmente por aqui. Inclusive, até metade do ano de 2014, o time da Kabum teve que ficar jogando Crossfire pela falta de torneios de CSGO no Brasil. A gente esteve jogando Crossfire do começo do ano até agosto, mais ou menos, porque não tínhamos nenhum campeonato de CS para jogar. Então, nesse intervalo, a gente ficou jogando os dois jogos. Quando começou o CSGO, há uns 4 meses atrás, a ganhar força no Brasil, nós deixamos o Crossfire de lado, a gente só joga competições agora, a gente não joga os treinos, nem treinamos mais Crossfire. Entendendo esse contexto e o cenário mundial naquela época, como esses jogadores conseguiram ir até o qualificatório e chegar no Major? Em 2014, na França, ocorreu um campeonato chamado ESWC, sendo o primeiro campeonato internacional disputado por Fallen e Fênix desde o CS 1.6. Eles não foram nada bem no torneio. Naquela época, o elenco da Kabum contava com Fer, Fallen, Fênix, Rene e Lucas 1. Como é voltar a jogar num torneio importante aqui na Europa e sair um pouco do CS do Brasil? Ah, é muito legal ter vindo, apesar da nossa derrota, eu fico contente, eu acho que foi um passo importante pra gente divulgar mais ainda o CSGO brasileiro. É, embora os resultados não tenham sido tão bons quanto a gente esperava, eu acredito que a gente conseguiu, pelo menos, chamar um pouco de atenção. E a gente espera que tenha mais investimentos lá para o nosso lado, né, na América do Sul. Em 2015, a Kabum se transformou em Kabum TD e também sofreu uma reformulação no elenco. Saíram Fênix, Lucas e Henrique e entraram ZQK, Boltz e Steel, sendo essa line-up que venceu o qualificatório para o MLG Aspen, esse que foi um campeonato muito importante. Na sua estreia, a Kabum enfrentou o forte time da Cloud9. O que ninguém esperava era que eles venceriam. Numa mirage com destaque de Steel e ZQK, a Kabum venceu por 16-4 e ganhou a atenção do cenário internacional. Após essa partida, enfrentaram Dignitas e a NiP. O resultado não foi favorável, mas aquela vitória contra a Cloud9 teve sua importância. Após o campeonato, também em solo americano, disputaram a ClutchCon, torneio que contava com grandes times do cenário internacional e boas equipes norte-americanas. O desempenho foi bom, empataram contra a Elevate e venceram o time da Daniel Sports. Com esse resultado, conseguiram a classificação para as quartas de final do torneio. Porém, a situação ficou mais difícil. Tinham como adversário a Fnatic, que na época era um dos melhores times do mundo. Impressionantemente, conseguiram vencer o mapa daquela MD3. Mais uma vez a Mirage, com uma vitória por 16-7 contra os suecos. Pediu o plant, não conseguiu, mas já conseguiu eliminação. E aí, sobra todos os mãos do flush, vai finalizar a primeira partida. A equipe da Kabum tá plantada, escondida pra ele. Fez a cobertura do Zequinha e deu o Brasil no primeiro jogo contra a equipe do Fnatic. Após isso, perderam dois mapas, a Cash por 16-5 e a Overpass por 16-0. Com um desempenho em solo americano, os jogadores da Kabum chamaram a atenção e com isso veio o convite pro qualificatório do Major da ESL ONE Katowice. O convite eles tinham, o problema agora era a grana. Assim começava uma campanha de doações da comunidade com o propósito de ajudar o time brasileiro a viajar e ter uma chance de disputar o Major. Muitos fãs fizeram sua parte e um dos melhores jogadores do mundo, o Flusha, vendo a campanha doou cerca de 4 mil reais, sendo que faltava para atingir a meta de 20 mil reais, que serviria para custear a viagem e a estadia na Polônia. Caralho, que louco, hein? Colônia, é um Major isso. É o último.
A equipe brasileira foi bem no campeonato. Enfrentaram o time polonês da Enxoque na estreia e saíram com a vitória. Around, does manage to land the one, gets the second as well, and that is game for Kaboom. Very much. Na partida classificatória, enfrentaram o time da Dignitas, que era o favorito na disputa. E no mapa inferno fizeram história, vencendo o time dinamarquês por 16-3 e conseguindo a vaga para serem os primeiros brasileiros a disputar um Major de CSGO. E olha, é GG! Ou não? Pegou esse aqui, o Fetch pra cima do Fer, conseguiu trazer um pouco de volta aqui a chance do Team Dignitas, mas a C4 já vai chegando no bom site bem, enquanto o Bolt se encontrou o último kill da partida, vence o jogo, a equipe da Kaboom. Antes do Major começar, o contrato deles com a Kaboom terminou. Com isso, eles se juntaram ao Arcade Stars. Essa é a razão pela qual você nunca vai ver um sticker da Kaboom, eles mudaram de organização um pouco antes do Major. Por mais incrível que pareça, nesse primeiro Major eles passaram da fase de grupos. Perderam na estreia pra NiP, depois venceram a Hellraisers por 16-12 na Inferno. But not quite. Dojo also goes down. Flamey goes down. Angel remaining, and that is game. E por último, enfrentaram a CLG, vencendo por 16-8 na Dust 2 e se tornando Legends. Não vai ficar preocupado, não. Não ficou preocupado ainda. Vai passar turno, pegou o primeiro, Fallen. Fugiu pra dentro do smoke, voltou, pescou o segundo. Vai levar o terceiro, pra acabar, pra acabar. Só o Peter, eliminado! Nas quartas de final enfrentaram a Virtus Pro e num confronto muito difícil foram eliminados, mas com a vaga para a próxima edição do campeonato. Bom, esse foi o início da história do CSGO brasileiro. Se você gostou desse estilo de vídeo, comenta aqui embaixo. É o primeiro conteúdo que eu faço desse tipo contando algum acontecimento. Por isso, deixe seu comentário se você quer mais e também deixe alguma sugestão de conteúdo que seria interessante eu abordar. Obrigado por assistir até aqui. Nessa tela estão aparecendo outros dois...